Pessoal, boa tarde. Hoje é domingo, quarta-feira, hoje, 12 de outubro, feriadão, né? Tô mostrando para vocês a infraestrutura aí já da portaria. Base, ó, as sapatas já preparadas aí com concreto. A base tá toda demarcada já, ó. Container, tijolo, brita, areia, bitoreira ali. Seja muito bem-vindo ao Parque das Águas. Você que ainda não comprou seu terreno, esse aqui vai ser a portaria, pessoal. Quando você entrar em contato aí comigo, fizer para tirar suas dúvidas aí, né? As perguntas, o primeiro esclarecimento aí que a gente vai tirar aí é sobre a infraestrutura do condomínio. Valor, né, pessoal? Que inclui, como é que é a compra. Então lá, vamos lá. O registro para vocês aí. Ah, tá ventando muito aí, o áudio vai ficar meio. Comprei um microfone de lapela, mas nunca lembro de usar. Deixa eu te falar. Então tá aí, para vocês verem, ó. Da portaria do condomínio, que é pôr do sol, lá é o Real Vila Alexânia. Olha só, da portaria do condomínio você tem vista pro lago. Aqui quadra 5, à minha direita aqui, que é a portaria que divide. Quadra 7, quando eu te mandar o mapa. Então 9, 11, 15, pulou a 13, porque a 13 tá lá do outro lado, tá, pessoal? Tá na área de reserva. Quando eu te mandar o mapa, você vai entender. Então 15, 17, 19, à de frente o lago assim, a 21, tem pouquíssimos lotes. E aqui margeia toda a lateral lá, é a 20. Famosíssima, quadra exclusivaça. Exclusivaça, pessoal. Eu vou voltar ali no carro para concluir esse vídeo. Vou colocar ele lá no painel do carro. E a gente vai dar um rolê no condomínio para eu subir o material. Te dar uma atualizada para quem não veio ainda. Quem tiver qualquer dúvida aí, se familiarizar aí com o negócio, beleza? Com a infraestrutura, com a área, né? Acho que isso para quem tá em casa ainda não veio. Acho que isso é muito importante. Vou dar um pause aqui. Tá chegando o carro ali. Partida pesada já do carro. Vamos lá, vou voltar aqui. Acho que o perímetro antes aí da hora, né? Certo? Vamos lá, vamos entrar na portaria do condomínio aí. Estamos aqui, ó. Deu pausa do vídeo aqui mesmo. Tirar o que pode cair, o que não pode. Então vamos lá, portaria. Não dá para mostrar material, mapa aqui de onde está. Então vou ter que ir falando, né? A portaria está dividida, tá entre a quadra 5 à direita e 7 à esquerda, beleza? Deixa eu tirar essa prancheta aqui. Eita, olhando para a prancheta aqui, esquecendo de dirigir. Boa! Então vamos lá. Aqui à minha esquerda, quadra 7, ó. Vou falar precisamente o lote aqui para você, porque tá muito bem identificadinho, né? Bacana. Quadra 7, de à esquerda, divisa do lote 16, lotaça aqui, ó. Lote 15 também lotaça. Altura do lote, altura com relação ao nível da rua, vista do lote, espetacular. Daqui, pessoal, essas quadras, como a topografia desse condomínio favorece muito todos os lotes, assim, tem 70% dos lotes da vista do lago. Então, à minha direita, quadra 3, quadra 5, esse é o lote 3, a divisa aqui do 4. Se eu fizer, vou descer ali, porque senão eu vou ficar falando muito só de uns lotes. Então, vamos lá. Aqui à direita a gente tem um lote 4 e o 5 da esquina. Ah, perdão, da esquina é o 6 aqui. 6 até esse piquete aqui, e daí o de esquina na verdade é o 7. Quadra 5 aqui então, beleza? Se eu seguir aqui, eu vou seguir à esquerda, porque é onde eu tenho mais procura, né? Pra a gente ter mais procura por esses lotes assim. O pessoal quer um lote com parcela boa, né? Bacana. Tem muito lote aqui, ó, à minha direita com 899. A minha esquerda, 899999. Beleza? Quadra 7 à minha esquerda ainda, lote 9 e 10. Essa aqui é a principal, rua 14, pessoal. Essa rua que vai ser toda pavimentada, é asfalto, tá? Ainda tá, não foi feita lá a parte do curral. Na frente, vão ver que tá o curral ainda, não foi, né? Ele ainda não foi desfeito aqui, não foi desativado. Porque depois que ele sair daí, essa rua vai continuar. A rua principal vai retinho aqui. Top demais essa quadra aqui. Vou virar à esquerda para fazer, para falar para vocês dessas quadras aqui, ó. Vou parar aqui na sombra aqui, ó. Olha aqui a minha esquerda, olha aí, ó. A vista do lago que tem. Dentro do carro aqui, eu tenho muita vista. Eu tô um pouco mais alto do que o nível do celular, né? A Sirima ali, pessoal, na nossa frente ali, ó. Correndo ali. Ali. Bonitona, é muito charmosa elas.
com um andadão charmosão dela. Vou até aqui para ela, pra gente ver a bichinha lá. Fica com medo, né? Eu vou andar devagar para não ficar com medo. Olha aqui, pessoal, esses lotes aqui, ó. Se eu virar, se eu posicionar o celular aqui, ó, para a esquerda, você vai ver que tá ali, ó, tá, tem vista do lago aí, tá vendo? Todos esses lotes aqui, tanto a minha direita como a esquerda. Aqui, na verdade, isso daqui não é uma rua definitiva, é uma provisória. Então, só para você entender como dá vista para o lago, ok? Do lado ali, quando me pôr do sol. Aqui eu tô no lote 6, provavelmente aqui é quadra 11, a 9 é de lá, isso, ó. Um lote que dá vista para o lago aí, pessoal. Se eu mostrar aqui para vocês, ó, tá vendo? Vista para o lago lá, ó. Deixa eu dar ré, voltar para onde eu tava aqui, para a gente focar aí. Então, quadra 11 à minha esquerda, 11 e 15 aqui à minha frente, ó, quadra 15, ó. Essa rua divide a quadra, então quadra 15 aqui. Do meu lado, a Cirema aqui, onde está na frente do carro aí, tadinha, ó. Passar ele correndo. É a elegância dela. A gente não quer te incomodar, não. Deixa, vai em paz. Então, minha esquerda aqui, a gente tá quadra 15. Olha aqui os lotes, ó. Tudo vista lago. Olha os pé de piqui, pessoal, que tem. Aqui essa quadra tem muito pé de piqui. Esse lote da esquina ali tem um, dois. Esse lote aqui do meio, ó, tem um, dois, três, quatro. Cinco pés de piqui esse lote que tem. Deixa eu ver que lote é esse. Lote 13, pessoal, da quadra 15, ó. Aqui, daqui pra cá, o 6. Esse é a minha esquerda aqui, é o lote 6. Então, olha a vista aí do e uma árvore bonita nele, hein? Tem que conferir, acho que foi vendido esse lote aí, quadra 15, lote 6. É, acho que ele foi vendido ontem. É, vamos lá, vamos continuar aqui. A Cirema lá, bonitona, subindo lá. Não vou subir não, pra não incomodar ela. Quadra 17, pessoal, de frente aí, ó. Lote de cima, do lado direito, é o 13. Perdão, ó. Aqui tá mostrando pra vocês. Tá mostrando meu. A base do. Vou postar, colocar o celular ali, né? Lote 14, de baixo aí à esquerda, ó. Lote disponível. Beleza? Deixa eu dar uma ré aqui. Vou descer um pouquinho na quadra 17. Ó, pra mostrar pra vocês. Árvore bonita, hein? Na entrada desse lote 14, ó. Quadra 7, quadra 17, lote 14. Esse aqui também, ó, quadra 15, lote 4. Olha essa árvore aqui, que bacana, do lote 4, ó. Olha aqui, ó, você pá, tem sombra da rua, ó, pra parar. E o piquete vai, ó, tá bem dentro a árvore tá bem dentro do 4 mesmo aqui, ó. Tá aqui o piquete dele, ó, pessoal. Beleza? Vamos, ó, lote 16, da quadra 17. É um lote planinho, olha aí pra você ver. Planinho, planinho. Lote 15, tudo lote bom, bom mesmo. Aí depois parcela, pessoal, eu passo para vocês aí, porque não dá para eu ficar dirigindo e conseguir olhar na tabela. Mas até que tá, ela tá bem fácil aqui, tá na minha mão, bem precinho. Vamos lá, vou tentar pegar aqui.